E aí galera do canal Cuesta, curtam, belezinha? Desculpa o áudio aí, deve estar estourado, vou ter que falar mais baixo, fazer um SMR, sei lá como que fala aquela porra. Beleza? Vamos lá, mais um videozinho aí no canal. Deixa eu baixar aqui pra não pegar muito som do vento. Cara, ó, tá uma bagunça isso daqui. Não sei se tá dando pra ver aí, né? Vou gravar assim mesmo. Vamos lá. Hoje com um videozinho diferente aqui. Hoje com um vídeo aqui off-road. Vamos aqui na estrada. Essa estrada aqui é na cidade de Bate. Ela sai lá no posto Rodoserve. Uma estradinha bem legal, gostosa de fazer. São poucas as partes que estão assim, uma pedra aparente, né, que essa trepidação toda, mas no geral a estrada tá boa pra caramba. Ouso dizer que tá melhor do que a estrada, a rodovia lá de Bufete. Meio esgadinho. Essa estrada aqui é boa pra caramba e tem uma vista muito bonita. Eu não sei como vai estar saindo o áudio aí mais uma vez, o meu problema do áudio. Dessa vez eu coloquei um microfone ali, eu comprei esse microfone pra minha esposa fazer uns vídeos pro canal dela. Tá testando aqui, só que ele saiu aquele protetor de espuma e ele tá direto, então deve estar estourando o áudio. Eu até tenho que falar um pouquinho mais baixo pra não estourar o áudio, que aliás já deve ter estourado nesse tempo que eu falei. Mas espero que vocês curtam o caminho. Eu recomendo demais fazer esse trajeto aqui para quem é da região, Pardinho, Bufete, Botucatu. É uma estradinha muito gostosa. Tem umas partes muito bem arborizadas, né? Eucalipto dos dois lados da estrada. Não dá pra andar. Bem gostoso de fazer em dia de sol. Então galera, esses tempos aí eu tava meio desmotivado em gravar pro canal por causa desses problemas aí, ó, meu retrovisor fica caindo direto, tem que estar arrumando ele aqui. Esses problemas aí de ter que gravar com celular, de não ter uma captação de áudio boa. E olha aí o busão dos vais, metendo pau na estradão. E aí eu tava meio desmotivado, cara. Eu vou ver se mais pra frente eu consigo comprar uma câmera, uma action cam, fazer uns vídeos um pouquinho mais decentes. Nem que seja aquelas action cam do Paraguai mesmo. Paraguai não, né? Da China. Aquelas action da vida. E aí não tava gravando muita coisa. Até teve um incidente uns tempos atrás. Aí a gente saiu fazer um rolê de final de semana, eu, minha esposa e mais dois amigos.
Eduardo Luiz. E na volta eu não tinha percebido que os prisioneiros da coroa da minha moto estavam estourando. Aí fiquei na estrada. A gente pegou uma sorte que eu já estava na rodovia que ia para o Belfeito, estava mais perto de casa. A gente pegou uma subidinha lá, fui reduzir para a quarta marcha. Do veto acelerar, cadê? Não acelerava mais. Aí já tinha dado um problema uns tempo atrás na embreagem da minha moto. Falei, meu Deus, embreagem de novo, cara. Será que eu vou ter que mexer na embreagem de novo? Aí já estava um pouco escuro, já era mais de 6 horas. Um dia meio nubladão. Aí a gente parou na beira da pista lá. Tentava achar, mexia na regulagem da embreagem para ver se era a embreagem que estava enforcada ou não. E nada. Aí vimos parte da corrente. A corrente estava, colocava em primeira, a corrente virava, mas a moto não saía do lugar. Aí eu falei, fui ver a coroa de ano em falso tinha comido todos os prisioneiros da coroa. Tinha estourado os prisioneiros, as buchas já tinham ido pro saco também. Aí o Luiz pediu pro patrão dele ir com a caminhonete lá pra buscar a moto. Ficou na beira da estrada lá. Aí, cara, como eu não tenho costume de estar gravando assim meio que direto, deixei passar isso daí, mas daí um bom vídeo. Um perrengue. Mas na hora também a gente tem cabeça quente, né? Pensa nessas coisas. Mas acontece. Olha que vista bonita daqui, ó. Chique demais a estradinha. Ai, buraco. Hoje o dia tá ensolarado, tá gostoso pra andar de moto. Tá um vento forte. E hoje eu decidi dar um rolê sozinho também. Os meus amigos aí que estiverem vendo o vídeo, me desculpa se eu não chamei vocês. Se eu já precisava dar uma esfriada na cabeça, dar uma pensada nas coisas. Aí eu vim sozinho para cá dar um rolê. E tá um vento forte pra caramba, cara. Na Castelo mesmo minha moto não andou nada pra vir até aqui. Pega a Castelo ali, dá um ventão de encontro e a moto não anda. Tinha caminhão carregado me passando. Mas eu já tô me acostumando com isso aí. Vocês podem ver até agora, eu não troquei o cabo do velocímetro. Vergonha. Essa estrada aqui, ela é, digamos que é uma serrinha também. Ela desce de Paizinho em direção a Castelo Branco. Tem aquele... esse lugar aqui eu tinha visto aquela hora. Vou dar uma parada aqui pra filmar pra vocês. Achei legal pra caramba essa vista. Tem uns urubu ali, não sei se vocês vão encher o saco. Comecei a sentir um cheirinho de carniça aqui agora. Já sei porque que esses urubus estão aqui. O vento
deve estar atrapalhando aí no microfone, galera. Vocês me desculpem. Mas olha aí, ó, que vista. Ah, os urubu. Nossa, tá cheio de urubu aqui. Deve ter caído alguma vaca aqui, sei lá. Morrido algum bicho aqui. Mas tá aí, cara. Uma vista legal pra caramba aqui. Mais pra baixo ali eu vou dar uma parada também pra mostrar um outro lugar. Opa! Ai, olhando pra cima, quase caí aqui. Olha, aqui é um pedacinho da serra que desce. Lá pra frente já tem, acho que um ninho verde lá. Vou voltar pra estrada. Vou deixar embalar muito não, porque estrada de terra, já viu a coisinha é chão. E também a estrada é meio fechada, não dá pra saber, não dá pra ver quem vem. Não dá nem pra pensar em perder o controle da moto numa descida dessa. Então vamos de boinha. Não sei se dá pra ver aqui, ó. Tem uma vista bem legal também daqui. Dos morros e dos vales. Retrovisor. Tem que trocar esse retrovisor. Trocar o cabo do velocímetro. Golzinho aí subindo, curtindo a paisagem. Pessoal da bike subindo aí. Só guerreiro, hein? Subir montado de bike aqui, subidinha. Acho que eu vou ficando por aqui com o vídeo, não ficar muito extenso. Mais uma vez eu peço desculpa aí se o áudio estiver ruim, porque é a minha briga. Mas nos meus vídeos é o áudio. E me digam aí o que achou da estradinha aí. Estrada de terra, mas olha só, é bem de boa. Não tem muita pedra, não tem buraco, dá pra andar sossegado. É até melhor do que a rodovia lá da cidade de Bate. Uma vergonha. Diz aí o que achou da estradinha. O pessoal da região aí, se já conhecia, se tem o costume de passar por aqui. Eu não sei se o pessoal tem o costume de passar por aqui não de moto, porque eu já passei algumas vezes e é raro encontrar o pessoal passando por aqui de moto, só de carro mesmo.
é isso aí, galera. Até uma próxima.